Olá, bem-vindos a mais uma edição do Minuto CICB. Eu sou o Rogério Cunha e hoje vamos falar sobre os dados preliminares das exportações brasileiras de couros e peles de abril e também dos empregos no setor em março. O resultado das vendas de couros do Brasil ao mercado externo em abril apresentou um volume preliminar de 36,4 mil toneladas, que representa um aumento de 21,3% em volume sobre o mesmo mês de 2020. O valor obtido foi de US$ 122 milhões, um acréscimo de 74,5% em relação aos US$ 69,9 milhões de abril de 2020, quando já tínhamos os impactos da pandemia no setor. Essa informação é da Secretaria de Comércio Exterior do Ministério da Economia, que deve divulgar em breve os números definitivos. Já em relação ao saldo de empregos diretos de março de 2021 no setor de couros, divulgado pelo novo CAGED, houve um saldo positivo de 237 postos de trabalho ao final do mês. Com isso, no acumulado de 2021, temos 1.304 empregos gerados. Entre os 10 maiores estados empregadores, Santa Catarina gerou mais empregos proporcionais, com aumento de 10,7% no setor. A planilha completa está disponível no site cicb.org.br. Convidamos você a compartilhar esse link com seus contatos no WhatsApp e mídias sociais. Voltamos em breve com mais um Minuto CICB, sempre com uma análise atualizada sobre o setor do couro.